Aí galera, essa é a nossa lareira aqui na roça. Quando a muriçoca começa a perturbar a gente bota ali a madeira ali, acende aqui e aí espanta as muriçocas. E tá feio por causa do pedreiro. E ainda tá feio ainda porque o pedreiro ele fez um serviço, acho que não é de profissional não, que não é de profissional esse serviço, mas é um serviço porco, serviço sujo. E depois eu vou alargar mais essa boca, fazer o acabamento, que o cara nem teve não teve nem a observação de fazer esses detalhes aí, né? Do acabamento. Aí entrega o serviço de qualquer jeito e tá aí. Aí é esse nosso boca de dragão aqui, é uma lareira.